Fausto Silva. Semana que vem tem ciclismo. E a gente está sempre junto. Globo, a gente se vê por aqui. Corrida de São Silvestre. Oferecimento Poupança da Caixa. Sorte de quem poupa aqui. E Correios, preencha o endereço corretamente. Seu carteiro agradece. O gol acaba de bater um recorde. A partir...